Bom dia, amigos do canal Bonsai Tamashiro, faça você o seu bonsai. Hoje eu vou ensinar para você a fazer um estilo de um bonsai que chama Sikijoju. É o estilo que a planta, ela fica em cima de uma rocha, em cima de uma pedra, e ela abraça essa pedra. Então a gente tem dois estilos nos estilos de bonsai, a gente tem dois estilos que são semelhantes, mas tem uma diferença. Quem não conhece acha que é a mesma coisa, mas cada um tem uma característica. Esse de hoje é o Sikijoju. É o estilo em que a planta fica em cima da pedra. A gente tem aqui a pedra que a gente vai usar, seria essa pedra aqui, ela é mais achatada, eu achei ela muito interessante, então eu escolhi ela. No Sikijoju, você vai expor a planta. Então a planta vai ficar no ápice da pedra, no ápice da rocha, porque você quer mostrar a beleza da planta futuramente. Então ela vai ficar por cima da rocha. No estilo Ishitsuki, a planta, essa não seria a rocha ideal. Vou mostrar para você aqui, por exemplo. Suponhamos que fosse essa rocha aqui, no Ishitsuki. Então no Ishitsuki, a planta ela vai ficar mais abaixo da rocha. Mais abaixo. E o Ishitsuki, no caso, ela nasce dentro da rocha. Ela não fica por fora da rocha. Então no Ishitsuki a planta nasce dentro da rocha. As raízes ficam lá dentro. No caso também, essa não daria para poder fazer um Ishitsuki. Porque essa planta aqui, essa pedra, ela é muito reta. Então, se você quiser mostrar a planta, você coloca a planta no ápice da rocha. Quando você quer mostrar a rocha, a beleza da rocha, você coloca a planta no meio da rocha, para você mostrar a rocha. No nosso caso aqui, eu sei que é o Joju. Então eu vou colocar ela em cima da rocha. O que a gente vai precisar para poder fazer? A rocha, é lógico, você vai escolher uma pedra que você acha interessante, que você acha bem bonito. Eu, no caso, escolhi essa daqui. Eu vou usar essa pedra aqui. Você vai precisar de um barbante. Tem pessoas que usam câmara de ar, aquele plástico filme, durex, aquelas fitas crepe, aquelas grossas. Eu, particularmente, eu gosto de usar muito barbante, porque ele é biodegradável, então com o tempo ele vai apodrecendo, vai se rompendo, e não precisa nem de você tirar ele. Tem todo um processo que eu vou explicar aqui no decorrer do vídeo, então fica mais fácil. As raízes vão respirar melhor. Você vai usar tesoura de poda de raiz, tesoura de poda, né? Poda de galho, poda de folhas, o hashi e o pincel. Essa muda aqui, ela tá dentro d'água, porque ela tava num local que não tinha como trazer para cá. É um vaso maior, que ela é uma estaca, então ela enraizou bastante, vou mostrar para você. A gente vai utilizar também um vaso, eu esqueci de mostrar. Eu tinha esse vaso aqui, ele era muito alto. Foi quando eu comecei, eu comprei muita coisa errada, isso é normal, acontece com todo mundo. Então, para ela que eu vou diminuir. Gente, o que acontece? Quando você faz um transplante de uma muda sua, você comprou sua muda, né? Você viu lá no primeiro vídeo, comprou sua muda, deixou no seu viveiro ali uns 20 a 30 dias, mais ou menos, para ela poder aclimatar. Então, logo em seguida, você vai fazer o seu transplante. Fez o transplante corretamente. Seguiu lá tudo que eu ensinei. Esse transplante que você fez, você não vai voltar ele para o mesmo vasinho. Porque aquele vaso que ela estava, a sua planta, a sua muda, ele está meio limitado. Se você já fez esse transplante e voltou para ele, não tem problema. No próximo transplante, você vai colocar ele no vaso maior. Porque eu acho que eu já disse isso no primeiro vídeo. Quanto maior for o vaso que você tiver com a sua muda, vai ter mais nutriente para ela poder alimentar. Então a gente não precisa de vaso fundo. A gente precisa de vaso largo. Por exemplo aqui. Esse vaso, se você tem uma ideia, ele era dessa altura. Não era o vaso ideal. Mas eu comprei errado no início, não sabia e tal. Aquela ansiedade. E então não é interessante o vaso alto. É interessante o vaso ele largo. Que tenha bastante nutriente aqui embaixo. Porque eu não quero que as raízes cresçam assim. Eu quero que as raízes cresçam assim, radiais.
Então é interessante um vaso mais largo, não fundo. A não ser que você queira fazer uma raiz bipedra, né? Eu, por exemplo, quero fazer uma raiz bipedra. Então eu vou fazer um sequijoju, no caso, com essa rocha aqui. Então, em vez de eu pegar a minha mudinha, colocar aqui em cima, aquelas mudinhas pequenininhas, aquelas raízes pequenininhas que tá soltando, e vai demorar para chegar aqui embaixo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa mudinha minha, primeiro vou plantar num vaso alto, para que as raízes cresçam e alonguem. Depois eu vou pegar, fazer um transplante e colocar aqui, porque as minhas raízes já vai estar longa. Então, ela já vai conseguir chegar aqui embaixo, que é onde futuramente ela vai pegar o substrato. Então eu ganho tempo nisso. Então eu particularmente faço assim. Cada um tem um jeito. A gente tem que respeitar, igual eu disse no primeiro vídeo. Cada um usa. A técnica é uma só, mas cada um usa do jeito que acha melhor. Eu particularmente faço assim, que eu ganho muito tempo. Por exemplo, eu vou mostrar pra você aqui. Essa planta aqui que a gente tá, o nome científico dela é Humus pavifolia, tá? Ela é uma planta ela é nativa lá do Japão, da China, norte da Coreia. Gente, essa planta aqui, ela tem um crescimento, um vigor muito grande, muito forte. Ela cresce muito. Pra você ver aqui, ela era uma estaca que eu fiz. Olha o tamanho da raiz dela. Pra você ter uma ideia aqui, ó. Olha o tamanho das raízes. Tudo raiz longa. Esses aqui estavam maiores, é porque eu fui tirar lá, estava num lugar não muito bom, então eu acabou que cortou as raízes. Então, essa planta aqui, por exemplo, está com as raízes longas. Ela seria ideal para me colocar nessa rocha aqui, ó. Entendeu? Seria ideal para me colocar um estilo aqui. Mas eu não quero usar ela aqui. Ali eu vou usar uma outra muda. Então vamos lá. Você lembra do primeiro vídeo, né? A gente aprendeu algumas coisinhas sobre o nebar e tal. Então vamos aqui, a gente vai colocar essa planta em cima daquela pedra ali, nessa rocha aqui. Nesse nebar aqui, então gente, o que que acontece? Eu tenho aqui duas raízes saindo aqui, ó. Uma em cima, tem essa daqui de baixo, tá vendo? Então a de cima pra mim não tá deselegante, não tá legal. Então eu vou tirar essa raiz de cima aqui. Não precisa dela ficar aqui, porque vai ficar uma raiz em cima da outra, não fica legal. Então eu vou eliminar ela. Eliminei ela. Embaixo tem outra. Por isso que eu tirei ela, porque embaixo tem uma e na lateral tem outra. Então não tem problema. Agora se não tivesse nenhuma, eu deixaria ela até futuramente sair uma outra raiz. Aqui ó, a gente tem o mesmo caso aqui. A gente tem uma raiz em cima da outra. Nesse caso aqui eu não vou tirar não, porque tá bem próximo. Então vai ficar legal. Aquela tava muito distante, então não seria elegante pra gente. Então você vai pegar a rocha, você vai escolher um lado. Vou usar o vaso aqui pra me poder usar de apoio. Você vai usar, vai ver o lado da rocha que vai ficar melhor para você poder fazer esse processo. Eu quero esse lado aqui para frente. Então você vai colocar em cima da rocha, né? Em cima da rocha aqui. Você vai deixar as raízes mais radiais. Eu vou colocar mais na ponta aqui, ó. Eu acho que vai ficar mais interessante lá na ponta aqui. Não vou colocar no meio da pedra. Vou colocar mais na ponta aqui. Deixa eu escolher um lado legal aqui. Como eu disse, a planta tem frente, né? É cedo para escolher a frente ainda, mas você já pode mais ou menos definir. Eu vou escolher essa parte aqui. Vou deixar, acho que ela com essa frente aqui. Vai ficar mais ou menos aqui. Vocês estão vendo que os galhos estão nascendo. Então, se a minha frente for essa daqui, eu tenho que escolher esse aqui, ó. Essa parte aqui pra frente. Porque se eu escolher minha frente aqui,
eu vou ter problema depois para parar mais aqui para jogar para os lados. Então eu vou ganhar tempo, eu vou colocar minha frente aqui, ó. Tá vendo? Que isso já começa a ramificação de maneira correta. Posso fazer movimento com poda, já vai vir para cá. Agora se eu plantar a minha frente assim, eu vou ter problema. Então não vai ficar legal. Então você já ganha tempo nisso. Isso é muito importante. Você fazer essas coisas no início. Você já vai ganhar tempo lá na frente, não vai ter que aramar, para depois reposicionar. Então você vai escolher a frente dessa planta, beleza. Joga mais ou menos as raízes quando você vai querer. E você vai vir com barbante. E vai amarrar ela. Interessante que você aperte bem a... Aperte bem a planta para ela não ficar solta. Aí você vai passando aqui. Deixa eu dar um nó aqui para poder... Agora você vem amarrando as raízes. Você já sabe que o seu nebário tem que ser radicular. Então você vai amarrando suas raízes. Muito cuidado para você não danificar a sua raiz. Como a pedra é pesada, então se você apoiar a pedra em cima da raiz, você vai amassar a raiz, você vai estragar ela. Então não é interessante perder nenhuma raiz aqui, porque tem uma qualidade muito boa aqui de raiz. E gente, é interessante. A gente está fazendo isso aqui para as raízes ir lá para baixo da pedra. Então isso aqui é essencial que elas fiquem por baixo. Você vem amarrando aqui. Amarra aqui. Outra volta ali. Ah, barbante não deu. Não tem problema não. Você vai emendar aí. Apoie de um jeito que não vai prejudicar suas raízes. Gente, ó, muita calma, sem estresse. Não mexe nessa planta quando você estiver estressado não, que não fica legal. Sem estresse. Muita calma. Mantenha as raízes úmidas. Borrifando sempre. Ó, você já sabe fazer um transplante já, né? Que eu ensinei no primeiro vídeo. Isso daqui é como se fosse um transplante. Só que você vai colocar na rocha. Então deixa eu ver aqui para eu poder finalizar. Eu vou prender só essa aqui agora. Eu vou colocar aqui. Passar ela aqui. Acho que é bastante já. Então agora eu vou... Toda a raiz que está aqui, para mim é extremamente importante que ela sobreviva, que ela não morra. Então faz com cuidado, faz devagar. Vou cortar a sobra do barbante aqui. Tá vendo? Essa minha planta aqui,
eu vou inclinar ela pra cá. Então depois eu vou amarrar um barbotezinho. Tô inclinando ela pra cá. Tá bom? Então aqui já tá bom. Depois que eu plantar ali, eu vou esticar as raízes pra cá. Como que eu fiz o substrato para esses humus aí? Particularmente eu uso a mesma medida para quase todas as minhas plantas. Eu faço um 50% pedrisco, né? Eu usei 20% de daquele material lá inorgânico, que é o substrato de jardinagem. 20% orgânico, que é aquele que eu estou fazendo um teste. E 10% eu coloquei de carvão. Aí você mistura tudo. Beleza, agora eu vou escolher minha frente aqui, né? Eu tinha escolhido pra cá. Essa aqui vai ser minha frente, ó. Essa vai ser minha frente. Gente, vocês me desculpem que tá escuro, mas a luz tá acesa. E eu tentei puxar a luminosidade no celular, mas eu não tô conseguindo. Não tô... Eu tô clicando ali, mas não tá aparecendo pra mim essa função. Não sei o que aconteceu. Como eu disse aí... É, a gente vai estar adquirindo aos poucos aí material melhor para a gente poder fazer nossos vídeos. Então me pedir que você tenha um pouco de paciência. Bom, aqui já coloquei ela no vaso, agora eu vou cobrir ela. Você cobre ela, cobre a pedra, cobre as raízes. Por mais que as minhas raízes estejam embaixo, por enquanto, elas estão muito finas. Então, se ficar em cima e o sol pegar, elas vão secar. O que a gente vai fazer? A gente vai, daqui uns 6 meses, mais ou menos, 6, 7 meses, não precisa ser 6 meses certo. Normalmente, costuma ser mais tempo. Mas, por se tratar de humus, eu acho que pode ser até menos. A gente vai cortar esse vaso mais ou menos uns 2 dedos. A gente vai cortar ele e vai eliminar esse substrato que tem em cima. Então a gente vai, antes de cortar o vaso, você vai tirar um pouco do substrato. Você vai ver. Se as raízes estiver mais grossas, estiver saudável, aí você vai cortar esse vaso um pouco. Corta mais ou menos uns 2 dedos. Você vai cortar uns 2 dedos e vai ver como é que tá as raízes. E não tira muito substrato, tira um pouco só. Que de acordo com o que você for regando essa planta, o substrato vai saindo. E o que vai acontecer? Automaticamente ela vai expondo a raiz. Você vai regando, ela vai expondo a raiz. Mas depois de mais 6 meses você vai e faz isso de novo, corta mais 2 dedos e ela vai expondo a raiz. E assim você vai fazendo aos poucos. Vou fazer um corte aqui, que é pra eu prender a barbante. Eu podia passar um arame nela, mas eu não vou passar arame não, porque pelo menos por enquanto eu vou deixar só com o barbante mesmo. Daqui a pouco ela raiz é muito rápido. Daqui a pouco ela vai firmar dessa forma aqui. Então você vai cobrir ela. Tomar.
vocês podem usar, gente, o que vocês tiver aí. Vocês podem usar barbante. É, não é ideal alguns tipos de materiais, porque a raiz vai crescendo. Então, se forçar muito a raiz, vai cortar ela, ela vai separar. Então, você vai perder aquela raiz. Então, você tem que ficar atento no que você vai usar para poder fazer isso daqui. Eu gosto do barbante porque ele é macio, ele é biodegradável, então ele vai, se a raiz crescer muito, ficar muito vigorosa, automaticamente ele vai apodrecer. E o seguinte, isso aqui não é o processo final, né? A gente vai fazer outro transplante, então a gente vai trabalhando as raízes, vai vendo como é que ela tá. Ah, o barbante arrebentou todo, não tem mais nada no outro transplante. A gente vai lá e trabalha de novo, passa mais barbante. Quando for regar sua planta, é interessante que você coloque um chuveirinho na ponta da sua mangueira. Se você não usar o regador, se você usar a mangueira, tiver bastante planta aí, porque a mangueira ela joga o substrato fora do vaso, por causa da pressão da água. E o chuveirinho, ele vem de cima para baixo, então ele não tem esse problema. A não ser que você colocou muito substrato. Aí no início você vai perder um pouco, mas depois não tem problema não, perde mais não. E você vai simular a chuva com o chuveirinho. Então você vai molhar sua planta, é muito melhor para você poder regar sua planta. Eu gosto muito de chuveirinho. Eu acho que eu nunca usei a mangueira para poder regar minhas plantas. No início eu usava o regador, um pequenininho. Aí foi aumentando a quantidade de planta, aí eu inventei um chuveirinho aí. Coloca um pouco a mais, porque depois ele vai descer. Olha que molhar. Beleza. Ó, tá pronto. Tá pronta a minha planta, meu estilo sequijo. Isso daqui é a frente dela. Essa aqui é a frente dela. Só pra você. Essa é a frente dela. Então aqui ela tá numa rocha aqui, tá inclinada. Futuramente, quando eu for tirar ela aqui do vaso, ela vai estar com inclinação para fora. E aqui agora eu vou trabalhar a copa dela. Eu não sei o que eu vou fazer nela ainda. Não sei se eu vou fazer um tradicional ou se eu vou fazer um naturalista. Não sei se eu vou fazer um moyogi, alguma coisa assim, um cascata. Não sei ainda. Então o que eu vou fazer? Na verdade, eu quase que não diminuí a raiz dela. Porque do jeito que ela estava, eu tirei. Ela estava em outro vaso mais fundo. Então ela perdeu muito, muito pouca raiz. Mas mesmo assim, eu vou diminuir ela aqui. Vou diminuir ela pela metade aqui, ó. Por quê? Porque eu não quero que ela fique uma planta muito alta. Eu quero ela mais baixa. Então eu vou diminuir ela mais ou menos aqui, ó. Posso diminuir aqui. Beleza, vou diminuir ela aqui. Vou pensar o que eu vou fazer com ela ainda, qual estilo. Né? Vou lá regar ela, vou observar e daqui a pouco eu vou lá e já inicio o estilo dela. Então basicamente é isso. Tá pronto, acabei de fazer o transplante, vou regar ela, vou deixar na sombra ali uns 20, 30 dias. Gente, é isso daí. Obrigado por você assistir o nosso vídeo. Se inscreva no nosso canal, dê seu like, compartilha com alguém que goste de bonsai. Espero que você já tenha começado também. E bonsai não tem dificuldade. Você tem que ter muita paciência e observar. Bonsai e observar. Se aplicou uma técnica ali, você vai observar se está dando certo, se está correto, se a planta está respondendo. Então é observar. Não tem dificuldade, tá? Muito obrigado. Bom dia para você.